Meu nome é Ana, eu tenho uma filha que estuda aqui no Viver de Música, a Luísa, ela tem 10 anos, faz aulas de piano. Tem sido uma experiência bem interessante, porque vir para a aula é uma das poucas coisas que ela lembra. Sempre que chega o dia da aula, mãe, hoje é dia de aula, já está na hora da aula, então é porque ela gosta de vir e isso é muito legal, né? A gente fazer uma coisa pelo filho que ele está aproveitando e está curtindo. E para os pais, no meu caso, também é bem interessante, porque eu chego aqui, sou bem acolhida, sou bem recebida, o pessoal aqui é muito bacana. Tem as aulas extras, que são bem legais, que fazem também movimentar a semana, não é só aquele dia da aula, né? Tem outras atividades também. Tem as festinhas, as datas comemorativas, que é sempre muito legal a gente vir, ver o que o filho aprendeu e ver a interação. É uma experiência muito legal. É como viver de música mesmo, o nome fala bem isso.